O povo quer decidir os destinos do país. É por isso que há um ano as ruas das cidades foram tomadas por manifestantes. As pessoas pedem mais participação. A gente participa quando escolhe os governantes, mas isso ainda é pouco. Participar das reuniões, conselhos e conferências também é um jeito de influenciar. E se der para fazer mais? Que tal procurar as leis que vão mudar os destinos do país? Foi pela iniciativa popular que a Lei da Ficha Limpa chegou ao Congresso Nacional. A sociedade organizada pode apresentar propostas de lei por meio de abaixo-assinados e depois pressionar os parlamentares para que aprovem as sugestões. E se essa forma de participação ficar ainda mais fácil? É o que quer o senador Rodrigo Hollenberg. Logo que chegou ao Senado, em 2011, ele apresentou uma proposta de mudança na Constituição para aumentar a participação popular na elaboração das leis. Hollenberg quer simplificar a coleta de assinaturas para a apresentação de projetos de iniciativa popular. Ele também propõe que a sociedade possa sugerir mudanças na Constituição, a lei maior do país. A aprovação da proposta do senador Rodrigo Hollenberg vai diminuir a distância entre o povo e seus representantes. Isso é participação. E assim a gente fortalece a democracia e fortalece o Brasil.